Fala aí, galerinha, tudo beleza? Franco Gameplay aqui na área para mais um videozão de jogos grátis e hoje vamos conferir aqui um total de 4 novos games que você pode resgatar agora sem custo algum lá na nossa consagrada Steam. E se você curte vídeos nesse estilo, eu já peço aí para você sentar o dedo no like, se inscreva também no canal para não perder nada que eu posto aqui e feito aí tudo isso sem mais enrolação. Vamos juntos conferir os jogos grátis de hoje. Já começando aqui o nosso vídeo com um game que tem um nome, digamos assim, um pouco diferente, chamado Golgora, que nada mais é aí do que um jogo de terror em primeira pessoa, que você está em um metrô e a sua única arma é uma lanterna. Olha que doido. E para ajudar aí, as luzes de dentro do metrô fica apagando e acendendo toda hora, o que vai fazer você tomar muitos, mas muitos sustos. E basicamente aqui a sua missão é escapar desse terrível lugar. E olha, galerinha, vale que a pena lembrar que o foco desse game não é o combate, e sim a resolução de puzzles para poder escapar dos locais. Porém, já vai preparado que você vai tomar uns baita sustos. O único ponto negativo aqui que eu vi nesse jogo é que ele é bem curtinho e você vai precisar de algumas horas aí para poder zerar por completo. Porém, a proposta do jogo até que é muito boa e com certeza, estando de graça, vale muito, mas muita pena testar. E o próximo jogo aqui da nossa lista é o Cube Conflict, um jogo aí de FPS grátis também com código aberto, no qual você escolhe um lado para poder jogar e basicamente sair atirando em seus inimigos. Atualmente ele possui 15 tipos de classes, cada uma delas com as suas habilidades especiais e também únicas, além de 5 tipos diferentes de fases, 3 modos de jogos, sendo aí o mata-mata, capturar bandeira e dominação. E o mais legal desse jogo é que ele é 100% gratuito, ou seja, até as skins que você vai ver aí dentro do jogo, elas são totalmente desbloqueadas quando você vai jogando aí durante a sua gameplay. E apesar de ser um jogo bem simples, ele é muito bom e também vale a pena demais aí resgatar, estando aí de graça. E o terceiro jogo aqui da lista também não fica para trás, é um jogo até que bem interessante, chamado de Farming Fever Cooking Simulator, que é um jogo bem interessante, no qual mistura tanto gerenciamento de tempo quanto negócios. E durante a sua jogatina você vai entender melhor esse jogo. Ele é bem simples e vai precisar mostrar muita, mas muita habilidade, tanto na cozinha quanto aí em fazer os pratos em menor tempo possível. Por isso que ele mistura tanto gerenciamento de tempo quanto de negócios. E olha, galerinha, vale a pena demais resgatar esse jogo, ele é bem simples, mas eu curti pelo pouco que eu joguei e com certeza passa aí na Steam e já garanta o seu sem custo algum. E por último aqui temos um jogo chamado L Portal, sendo um game que mistura plataforma e também resoluções de puzzle, no qual você precisa coletar moedas dentro de um labirinto, tendo que desviar dos guardiões. O game conta com 36 níveis diferentes e 3 tipos aí de oponentes, além de contar com uma jogabilidade muito, mas muito fácil. E claro, é ultra mega leve e deve rodar até na micro-ondas da sua casa. Então passa aí na Steam também e já resgate o seu. Bom, galerinha, então chegamos ao final de mais um videozão. Lembrando que na descrição tem outros vídeos para vocês como sugestões. Depois passa lá e confere tudo. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um grande abraço, valeu e fui!